desta vez estamos aqui para mais um vídeo, mais uma partida de Batalha de Heróis. E hoje estou aqui com o Pocky. Olá, Pocky. Oi, gente, eu estou pedindo sushi no meio do vídeo. Estou aqui com o Pedro. Olá. Oi, galera. E eu estou aqui com a Bibi. Olá. Oi, gente, que é a Bibi? Filha da mãe. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui para mais um vídeo de Batalha de Heróis. Hoje vamos fazer aqui muita coisa. Oi. Ai, a imitação que ele faz de mim é a mesma coisa que ele faz naquele bagulho de bebê, né? Não. A voz do bebê não é assim. A voz do bebê é assim. Ah, mesma coisa. Não é. Nossa, que bosta. Por que vocês estão parados feitos estátuas? Por que o Pocky tá parado com uma estátua? Eu tô pedindo sushi mesmo, mas não tem nenhum sushiaria aberta. Sushiaria! Sushiaria, mano! Sushiaria! Meu Deus do céu, mano! Tá, agora eu quero comer sushi! Bom, pessoal, estamos então aqui de volta para mais uma partida de Batalha de Heróis. E hoje nós estamos com super-heróis completamente aleatórios. Eu nem sei se tem super-heróis da DC ou se é só Marvel. Mano, tem um monte de super-heróis ali dentro. Coloquei um monte de super-heróis à toa. E vamos ver o que é que vai sair, o que é que vai calhar e que se lixe. Bora lá. Passei. Não, afinal não passei. Passei agora. Eu sou o Visão! Eu sou o Visão! Vai, Vivi! Vai, Visão! Ai, meu Deus, eu não Nossa acredito! Nossa senhora! Wolverine! Ok. Eu não acredito. Colossus contra Wolverine, contra Máquina de Guerra, de combate, contra Visão. Nossa senhora. Nossa. E é tudo da Marvel. Wolverine. Meu Deus do céu. Wolverine podia correr não, voar. Pera. Vem cá, Bibi. Para quieta, Bibi. Para quieta. Pessoal, venham cá ver. Ela tá de headset, olha o Wolverine de headset. O Wolverine tem headset, mano. O Wolverine agora usa headset, mano. Se não for pra ser o Wolverine com headset, eu não vou ser Wolverine nunca. Pronto, vamos para as nossas ilhas, vai. Todo mundo nas suas ilhas, cada um. Vai, todos preparados aí. Yeah, aqui nos meus materiais. Já tá tudo, vou dar aqui um game mode zero. Mano. Hoje vai ser louco, por acaso. O Colossus tem força, mas não voa. O Máquina de Combate tem força e voa. O Wolverine também tem força pra caraças e é meio imortal no início. Pra caraças. E eu voo e tenho força. E eu? E tu tens força. Não voas, mas tens força. Pra caraças. E eu? Mano, eu já disse. Tá bom? Obrigado. Ninguém gosta de você, Bibi. Sai do vídeo, vai. Sai da calma. Mano! Ô, Bibi. Isso aí, valeu. Vai, começa logo esse jogo. Entra no jogo. 3, 2, 1. Começa a partida. Vai. Diamante! Não. Sai. Mano! Tu estás de brincadeira. Valeu, Cássio. Tu estás de brincadeira, mano. Ó, Bibi! Todos foca nisto. Mano, o Pocky tem muita força, mano. O Pocky tem muita força, isso não vale. Eu não tenho muita força, eu tenho mais ou menos. Ah, mais ou menos. Como é que o Pocky tem mais força que... Mano, como é que o Pocky tem mais força que eu? What the fuck? Que ladrão! Quem é ladrão? Não sei, eu disse aqui. Eu não sou ladrão por ser mais forte que você. Mano! Valeu! Tu peguei, tô cheio de diamante, falou. Ninguém pra você, Pedro. Não, calma. Não bate. Sério? Sério mesmo? Eu peguei todos os diamantes do meio. Ninguém liga pra você, Pocky. Pocky. O Cássio pegou na minha ilha, mano. Sai da minha ilha, meu Visão. Que? Não tô fazendo nada, mano. Eu tô só a passar pelas ilhas. O Cássio tentou pegar diamante meu, mano. O cara na minha ilha roubando tudo. Não roubei nada, vai pro caraças. O que você veio fazer aqui, Cássio? Fui ver sua ilha. Ele queria ver se tinha totem pra me roubar. Eu roubo totem agora. Você é o ladrão de totens. É igual o Percy Jackson, ladrão de raios. Agora você é o ladrão de totens. Nossa, essa foi a piada mais boa da vida. Mano, é a piada mais lixo. Sua cara é a mais feia que eu já vi, eu não reclamo. A piada mais lixo da história, mano. Foi essa, mano. Meu Deus do céu. Galera, vou dar um beijo na Bibi. Não vai não, tio. Mas ninguém liga. Vou sim. Ninguém liga. Ai. É, Pocky. Ninguém te perguntou nada, mano. Ô galera, na moral. Caraca, velho, o Pedro é muito forte, não dá pra matar ele. Eu tô muito mal diamantes, mano. Eu não consigo matar o Pedro.
Meu Deus. Matei. Mano, na boa, Pedro, você tá ferrado, velho. Por quê? Mano, você vai ver, eu vou comprar agora uma espada de diamante aqui e vou ferrar com sua vida, mano. Pelo amor de Deus, mano. Casio! Que é? Não, mano, sai daqui! Sai onde aqui? Sai! Sai, Bibi! Sai, Bibi! Sai, Bibi! Sai! Sai! Ah, o Pogrão, não vai! O Pogrão misterioso! Olha o choro! Portal que a gente não pode! O cara, ele colocou o portal! Colocou o quê? Só chora! Que portal? Aquele portal lá do. Pra ir pro Ender Dragon, pra defender o Totem. Ah, isso não vale, mano! Isso não vale! Isso não dá pra partir! Então você vai ter que tirar, Pedro. Isso não dá pra partir, isso não vale. Não, o Totem. Não, você vai ter que tirar o seu de parça. Eu tô ficando aqui no sair. Nossa, vou roubar o diamante do Pedro. Roubei. Roubei. Ah, mano, filha da mãe. Pelo amor de Deus, mano. Mano! Mano, estão todos caladinhos, mano. Tá tudo caladinho, mano. Meu Deus do céu. Bibi, sua escrota. Oi. Mano, quem tá batendo no meu totem? Ninguém, é uma poção que eu tô. E aí, véi? Bless! GG! Quase! Opa! O caso fala tipo. Opa! Ah, bugou meu spawn point! Bugou meu spawn point! Spawn no bugou meu spawn point! Não vale, mano, não vale meu spawn point! Ah, fi! Meu Deus do céu! Não vale! Meu Deus do céu, mano! Pronto, agora tá valendo! Oi, tudo bem? GG, Pokémon! Ah, mano, na boa, desisto. Até sair do servidor, cansei de vocês. Meu Deus do céu, mano. Pô, que loucão, hein, velho. Opa! Acho que alguém tava aqui no meu totem. Acho que alguém pretende morrer no caminho, né? Acho que alguém pretende mano, morrer. Peraí, uma pergunta, por que eu tô sem coisa? Não faço ideia. Não faço ideia. Eu não faço ideia. Au! Agora você tá ferrado, português. Deixou comigo. Sério? Vamos, Bibi! Vamos, Bibi! Mano, vocês não estão os dois contra mim, né? Isso não vale, mano. Isso não vale, mano. Aê? Tá bom, então. Tá bom. Ai! Minha espada! Pera. Sai. Ai. A Bibi fugiu logo, mano! Foi logo pro totem dela! É, mano, ela é mó menininha assim, né? Não! Ah, você acha que eu não te vi, menina? Não, por que a Bibi... A Bibi deu spawn point ali na minha ilha, véi! Eu vi isso! Não, não, eu não. Vi isso, mano! A Bibi deu spawn point na minha ilha, mano! Eu sem querer! Eu ri muito disso! Eu ri muito disso, mano, agora! Não, mó esperta, né? Foi sem querer! Esperta, tio! Ai, que caraças! Você também é o caso, sai fora que eu não tô te focando. Mano, eu tô na minha ilha, vai pro caraças! E tu focaste sim, mano! Eu não foquei não, foi a Bibi, ó! Então bora, então. Ai. Opa! Tudo bem? Não foste tu que me focaste? Não eras tu que me tava focando? Bora, caso. A Bibi, ninguém bate nela, né? Então vai bater na Bibi! Em vez de me bater em mim. Sai, Pedro! Sai, Pedro! Não, Pedro! Tu morre! Sai, Pedro! Cara, se você me bater... Eu não consigo matar o Pedro! Eu não consigo matar ele! Eu sou de ferro, Fiona. Au! Nossa! Não gostei dessa brincadeira. Também não gostei não, Bibi. Tu voltando aí, fi? Ah, não, para. Não gostei dessa brincadeira. Ah, nossa, vocês são escrotos, mano. Estão me focando. O Pedro agora deve estar na minha, de certeza, mano. Quem, eu? Pedro, vem pra aqui, vem pra aqui, okay. Pedro. Eu tô conseguindo destruir. Anda cá, Pedro. Vem cá, Pedro. Vem cá, Pedro. Eu vou fazer carinho nos meus cachorros. Vai pro caraças, mano. Vai pro caraças, mano.
Tá bom. De boa. De boa, mano. Vai, Bibi. Vai, Bibi. Eu vou te ajudar agora. Vai, Bibi. Vou te ajudar agora. Vai, Bibi. O cachorro tá de gravata. É muito vai, escroto, mano. Parou, mano. Parou. Vai, Bibi! Tô indo. Onde é que tu estás? Bibi! Por que me mataste a mim, cara? Vocês são muito escrotos, velho! Eu já morri! Eu tô a dizer que eu tô a te ajudar, caraças! Não vais pra minha, Bibi! Caraças! Eu já morri! Meu Deus, vais perder, Bibi. E o Pedro? O Pedro não! Ué, cadê o totem da Bibi, velho? Desgraçado, velho! Vai, Bibi, destrói! Ganhei! Já foste, Bibi. A sério é que tu voltaste para aqui em vez de destruir o totem dele, Bibi? Eu achei ele, a dele, fico me confundindo com essas coisas. Nossa senhora. Bom, pessoal, esta partida ficou por aqui. O Pedro venceu. Que filho da mãe. Mas ele veio todo mundo, Pedro, velho. O Pedro é muito aqui. Lixado, mano. O Pedro é muito lixado, mano. Isso não se faz, mano. Yeah! O Pedro é lixado para caralho. Olá! Mano. O Pedro diz que vai fazer time com um e depois lixa a pessoa que diz que ia fazer time. Tá bom, mano, tá bom. Só que isso cria karma para os próximos vídeos, mano. Nos próximos vídeos ninguém vai acreditar em ti, mano. E aí eu quero ver se tu vais viver, mano. Aí eu quero ver. Só feita com vocês. O quê? O que foi? Morreu, fica quieto, vai. Morto não fala. Tá bom, mano. Ô, louco. O Poké é o pior que eu posso falar, né? Foi o primeiro a morrer. E ele era uma máquina de combate, né? É, era uma máquina de combate que era o mais forte de todos. Máquina de combate! Era o mais forte de todos, mas pronto. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Pessoal, se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Favorito se gostaram muito, comentem o que é que vocês acharam. E é isto, pessoal, não tenho mais nada a dizer. Like, favorito e comentem. Até a próxima. Fiquem bem!